Vamos aos lances, Pedro. Que lances é que suscitaram dúvidas? Quais é que podem suscitar a reclamação por parte do Sporting? Bem, eu penso que, principalmente, ao nível das grandes penalidades. Então vamos será à primeira. Aí, exatamente. Portanto, minuto 55, portanto, a questão do Cédric. O Cédric está, efetivamente, no entorno da área, toca, efetivamente, a bola com o braço, mas este é o tipo de situação que não há nenhum remate, não há nada. Portanto, é uma bola que está parada e é um jogador que está a se levantar. E aqui é fundamental aquela palavra do deliberado, no dicionário da arbitragem, que nós traduzimos como intencional. E, na minha perspectiva, acho que é muito claro, com acesso à repetição, que o árbitro não dispõe naturalmente, que o jogador, quando se levanta, toca de uma forma meramente casual na bola. Portanto, não tem qualquer intenção. E aqui não conta aquela questão, mas domina a bola. Disso, não é? Mas aqui não conta, porque uma coisa são as outras situações de remates em que os jogadores utilizam os braços para fazer o prolongamento do corpo, enfim, para se proteger e depois. São situações distintas. Aqui não. É uma bola que está parada no chão, há um jogador que se está a levantar e que lhe toca com o braço de forma meramente casual e não deliberada. Independentemente de ficar na posse de bola, enfim, até de evitar que o jogador do Porto pudesse ter jogado a bola, que não era o caso, que ele nem sequer estava próximo para o fazer. Portanto, na minha perspectiva, foi incorreta a marcação desta grande penalidade. Mas há outra grande penalidade. Minuto 83, portanto, é a questão do Bielorrusso. É um lance difícil, a televisão dá-nos três repetições e só na terceira, as duas primeiras repetições nunca mostram um lance, porque estão focados numa bola que vai ao posto, ou à trave mais concretamente. E portanto, só na terceira repetição é que conseguimos ver efetivamente o lance na sua globalidade. E se em movimento rápido ficámos com a dúvida se teria havido ali qualquer coisa, nessa repetição em nenhum momento eu consigo me aperceber, portanto, de uma eventual falta do Bielorrusso sobre o Jackson. Portanto, o árbitro poderá ter um ângulo de visão diferente, está posto e está colocado noutra ângulo, que não é aquele da repetição, e é muito curto para nós com uma repetição, mas de qualquer maneira, acho que houve o contacto normal de ambos os jogadores, até há um momento até que parece que o Jackson também tem o braço para trás para eventualmente marcar a sua posição, portanto não parece ter havido aquilo que aparentemente poderá ter, enfim, pesado em termos de foi o puxar da camisola, o puxar do jogador para trás, não parece, e portanto também não concordo aqui com esta decisão. Em relação ao minuto 72, o Sporting fica com menos um homem por expulsão de Rojo. É bem expulso, é bem mostrado que amarelo.